Bom dia a todos. Eu quero agradecer primeiro a Deus por esse momento tão especial, não só porque Deus concede mais um ano de vida, porque o parabéns é dele, digno de toda honra e glória, mas eu quero agradecer ao nosso delegado, o carinho de toda a equipe, do nosso comandante do museu, das nossas forças, né? Aérea, nossas forças marinha, aeronáutica, exército. Agradecer por esse momento em que nós fazemos um trabalho de conscientização sobre como cuidar de nossas crianças, dizer não aos abusos, dizer não à violência, dizer não a tudo aquilo que atrapalha o crescimento e a evolução da nossa família. Então eu quero agradecer a todos os parceiros que estão hoje aqui, agradecer minha banda amada, toda a equipe de trabalho, cerimonial, os nossos bonecos aqui, mostrando que tudo pode ser diferente. Parabéns, mamães que estão presentes com seus maridos, os papais, parabéns aos vovós, parabéns porque uma família forte, famílias fortes fazem uma sociedade forte e bonita, uma sociedade respeitada, querida. Vamos dizer não à violência, vamos dizer não a tudo aquilo que venha impedir ou atrapalhar o crescimento do nosso futuro, que são nossas crianças, e nós devemos cuidar com muito zelo os nossos adolescentes. A gente tem visto coisas assim que entristecem muito o nosso coração, mas eu creio nesses trabalhos socioeducativos. Eu creio que cada um fazendo a sua parte, nós podemos mudar esse quadro. Mamãe e papai que se encontram aqui, deem regras e limites aos seus filhos. Corrija para que ninguém ocupe seu espaço de papai e mamãe. Porque quando a família não ocupa o papel de mamãe e papai, outros tendem a ocupar. E por isso que nós estamos vendo tanta criança e adolescente pelo mundo sem regras, sem limites, sem respeito, e tudo começa na casa, tudo começa na família, que é a primeira instituição que foi criada. Que Deus abençoe a todos nós, parabéns a todas as famílias reunidas aqui, aos nossos militares, parabéns, que Deus conceda muita saúde e continue renovando nossas forças, e continuamos a acreditar que vale a pena marchar. Vale a pena mostrar que tudo pode ser diferente. Uma cidade do Rio de Janeiro com paz, uma cidade do Rio de Janeiro amada, uma cidade respeitada. É isso que cada um de nós queremos. Não a violência, e sim ao amor. Não a violência, e sim a paz. Que Deus abençoe a todos e obrigado. E a Guarda Municipal do Rio está à disposição dos nossos, das nossas Forças Armadas, das nossas famílias aqui. Sempre, vocês precisarem de qualquer coisa, vão lá nos visitar, nos liguem, porque vai ser um imenso prazer tê-los lá na nossa instituição. Aliás, a nossa casa faz parte da casa de vocês. Que Deus abençoe a todos. Essa é a comandante Tatiana, da Guarda Municipal do Rio de Janeiro. Agora, para dar início oficial ao evento de hoje, a gente vai ter a palavra do Brigadeiro Lebes, comandante do Museu Aeroespacial do Rio de Janeiro, e logo depois, delegado Clayton, da Polícia Federal, que organiza a Corrida Federal Kids. Bem, bom dia a todos. Eu vou tomar muito espaço do Clayton, porque já está no horário da nossa largada. Só peço às crianças que não arrastem com muita força os seus pais, tá bom? Cuidado com eles. Hoje estamos fechando com chave de ouro a Semana de Museus. É o último dia. Eu gostaria que todos os senhores e senhoras, as crianças, todos os presentes, aproveitassem e muito. Desfrutem do nosso dia. Papai do Céu nos brindou com um dia de sol. Depois daquela chuva, a chuva que veio ontem, veio para lavar o nosso espaço, para preparar para o dia de hoje, tá bom? Muito bom dia a todos, aproveitem o nosso espaço. Obrigado a todos.
Gente, muito, muito, muito obrigado pela presença de todos. Eu sou o delegado federal Cleiton Bezerra, um dos organizadores dessa festa, a Federal Kids. Hoje a Federal Kids está na casa do Museu Aeroespacial, que abriu as portas para o nosso evento. Muito obrigado, Brigadeiro Lebes, por ter nos recebido aqui. Gente, atentem para as crianças. 70% dos casos de abuso sexual contra criança e adolescente acontece dentro da residência. Ou é um parente, ou é da família, ou é alguém muito próximo que acontece o abuso. Aquela ideia de que o abusador é uma pessoa velha, suja, desdentada e que fica no terreno baldio é uma ilusão. A maioria dos abusadores estão perto da sua casa. Conversem com seus filhos. Vejam o que eles estão fazendo na internet. Orientem. A prevenção é a melhor arma. Não deixe que o medo e que a vergonha sejam aliados deste crime terrível. Vamos começar a nossa festa. E agora, o nosso grito de guerra é o seguinte: quando eu gritar federal, todo mundo grita kids. Tudo bem? Federal! Tá muito fraco, Léo. Tá muito fraco, né? Federal! Kids! Vamos cantar o hino nacional e depois vamos para nossa primeira corrida de 6, de 0 a 6 anos. Thank you.
escondida somente até 6 anos, tá legal? Vai ser tudo dividido por etapas.
back home now, watching, watching. As threads all go down, crying, crying. Your plans will fall out. The simple kind of gold wrapped around my soul.
you want me to be. Feeling so faithless, lost under the surface. Don't know what you're expecting of me. Put under the pressure of walking in your shoes. Caught in the undertow, just caught in the undertow. Every step that I take is another mistake to you. Caught in the undertow, just caught in the undertow. And every second I waste is more than I can take. I've become so numb, I can't feel you there. Become so tired, so much more aware.